Break down, cuidado com o double leg. Be first, Wong, be first. DJ Jackson. Movimenta aí, movimenta. Não fica parado na frente dele, não, vai. Movimenta, movimenta. Boa. Abre o kimono, dele devagar, lapela. Abre a lapela. Aí, abre a outra agora. We can do that, eh, Almar? Yeah. Aí, tá de boa. Vai pegar na outra, joga uma spider ali, ó, no outro braço. Joga uma spider, só pra manter a distância. Não deixa solto, vai. Protege o pescoço, Igor. Vou fazer guarda de novo, Igor. Tem nada, só tem uma vantagem ele. Bora naquela aí, Igor. Sacode ele pra cima. Guarda aí! Tem 3 minutos, metade do tempo agora aí, Igor. Essa é a hora, essa é a hora. That's it.
Erica Winston. Erica Winston, please proceed to the main desk. Bora aí, um minuto. Come on, Igor! Bora aí, um minuto. 1 minute, Igor, let's go! Come on, James. Let's go, James. Vai, bora. James, let's go, push, James. Bora! Bora aí, vai por dentro, tipo um leg lock. Vai. Vai. Gira. 30 seconds. Bora aí, ganha. 30 seconds. Go! Pass. Bora aí, go. 20 segundos, vai. Só uma raspagem, vai. Let's go. Push it back. Bora! Yeah. Come on, Igor, let's go! Yeah, come on, bora! Hey, parou! Against Julia.